Pessoal, esta aqui é a entrada pro show da Hot Wheels. E quando vocês vierem, já sabem aonde fica. Aqui, ó, lanchonete da Hot Wheels, loja, restaurante também. Gravando aqui à frente, lá em cima na fachada. Aqui, pessoal, olha só que interessante. Hot Wheels. Incrível os detalhes. Olha esse outro aqui. Legal demais, né? Então, só vindo para conhecer. E, pessoal, olha só essa atração ao lado Hot Wheels. O tamanho. Olha só o tamanho desse brinquedo e essa queda. Acompanhe aí no canal. Se inscrevam, curtam, compartilhem. Olha só, lá em cima. Eu vou encarar esse desafio. Acompanha aí.